Às vezes Deus não dá o que eu quero e eu fico abatido, mas eu tenho que agradecer, pois sei que Ele me dá bem mais do que eu preciso. Às vezes Deus fecha uma porta e a gente não entende, mas é livramento. Às vezes a ferida cura, mas pra cicatrizar é necessário o tempo.